sou Marcelo Gurgel Carlos da Silva, mais conhecido por Marcelo Gurgel. Sou médico de formação e economista e, dos últimos tempos, mais engajado no âmbito literário e integro a Academia Cearense de Letras, para a qual fui eleito recentemente e ocupando a cadeira 25, sucedendo o grande intelectual e colega médico, Dr. Pedro Henrique Saraiva Leão. A minha família é uma família de educadores, minhas tias, tios, professores, e isso criou realmente um clima positivo de afeição pela literatura, pelo gosto da leitura. E é interessante que é uma família numerosa, que todos sabem escrever, ou uma escrita literária, ou uma escrita científica, técnica, mas eu diria que é algo de berço que vem pelo fato de meu pai ser um homem muito inteligente e era um homem de muita cultura. Isso, de certa maneira, nos incutiu o gosto pelo campo literário. Meu pai escrevia muito bem, era advogado e professor, e por acaso, na pia batismal, eu tive por padrinho Arthur Eduardo Benevides. Isso já no distante ano, quase longínquo, de 1953, e ele era muito amigo do meu pai, foram colegas de faculdade, colegas de turma, e aí ele se tornou compadre, né? E aí eu sempre tinha, desde a infância, aquele diferencial quando, em uma família muito numerosa, quem era o padrinho, né? E aí eu me orgulhava de dizer que meu padrinho era Arthur Eduardo Benevides, e nós tínhamos muitas obras dele, porque, dada a amizade, ele mandava os livros que ele escrevia para o meu pai. E a nossa afeição literária também, ela nasce, meu pai como professor, ele tinha uma escola de bairro, que era o Instituto Padre Anchieta. E esse instituto encerrou suas atividades, que era uma escola pequena, privada, com o avanço das escolas públicas, e as escolas particulares pequenas não conseguiam resistir. E a escolinha tinha uma biblioteca infanto-juvenil, que foi transportada para minha casa com o fechamento do estabelecimento. E aí nós tivemos todo um período de meninice, adolescência, com muita convivência com livros. No meu tempo de ginásio e começo científico, eu era um frequentador habitual da biblioteca do SESC. Então era, de certa maneira, um leitor voraz. Meu pai tinha uma biblioteca razoável, não era uma grande biblioteca. Tinha a Infanto Juvenil, que nos favoreceu com muita leitura, tipo Júlio Verne. Nós líamos muito o Tesouro da Juventude, foi uma obra marcante na minha adolescência e meninice, o Tesouro da Juventude. E duas obras eram importantes para mim, despertando o interesse para o campo da história, que era uma coleção de história dos hebreus, do Flávio Josefo, que tem ali, foi parte do legado do meu pai, eu fiquei com essa coleção, e a outra foi a História Universal do Cesare Cantù. Então foram duas obras monumentais para da minha construção intelectual, né? E eu li muito Jorge Amado, né? Então, não de casa, mas que eu pegava na biblioteca do SESC. Então, livros que eram lançados, best-seller, e um livro que foi muito marcante para mim foi O Diário de Anne Frank. Não estava no meu planejamento ingressar no ato literário, porque no científico eu enveredei para uma formação técnica. Tinha aquele dilema na época de colégio, o que é que você vai fazer na vida, e eu estava entre a ideia de fazer carreira diplomática ou fazer uma profissão na área da saúde, dada a facilidade que eu mantinha para estudar biologia e o domínio da química, que eram matérias mais próximas para a área da saúde.
E aí, durante a minha, esse direcionamento, eu me preparei para o vestibular do curso de Medicina e tive vindo de uma escola comunitária. Eu fui aluno do Liceu do Ceará e depois eu fui estudar no Colégio Júlia Jorge. Peguei uma fase já negativa do Liceu. O Liceu foi uma grande escola da década de 50, 60, metade dos anos 60, e depois, no período do regime militar, foi uma escola que perdeu muito da sua qualidade, com muitas greves, muita paralisação. E eu fiz o ginásio no Liceu e me transferi para o Colégio Júlia Jorge, que era uma escola da Campanha Nacional de Educandários Gratuitos, que depois virou de escolas da comunidade, de Seneg para Senec. E do Júlia Jorge, eu fui me preparando para o vestibular. Tive a sorte de fazer um curso intensivo no Colégio Cearense, dos Maristas. O curso intensivo do Cearense foi, de certa maneira, um ponto importante para a minha aprovação no vestibular de janeiro de 72. Durante o curso médico, no primeiro ano, eu ainda pairava aquela possibilidade de fazer o Itamaraty. E na época, para fazer Itamaraty, você tinha que ter uma formação inicial em Direito. E aí eu tentei o vestibular para a área de Humanidades, mas já final de primeiro ano, vi que não seria algo muito bom para mim enveredar pela carreira diplomática, porque eu não tinha uma tradição de família na área, de relações exteriores, e fiquei realmente na medicina. Vindo da formação em epidemiologia do câncer, do Instituto Câncer Ceará, eu produzi os primeiros trabalhos na área de câncer e me engajei para trabalhar em saúde pública. Quando eu terminei a faculdade, eu estava com 3 aprovações em doenças infecciosas, em patologia e em clínica médica. As 3 eu tinha sido aprovado em primeiro lugar, mas não era nenhuma delas que eu queria fazer. Eu queria fazer saúde pública. A minha vocação era para a saúde pública. E aí eu fui fazer toda uma formação em São Paulo. E aí durante, eu diria, mais de 20 anos, tudo foi canalizado para a saúde pública. Então, de 77 a 2002, era saúde pública, era a minha atividade como profissional. E só em 2002 é que eu venho lançar o primeiro livro literário, que é esse que eu dei o nome de Via Literarum, o caminho das letras, né? Via Literarum. Então, esse foi o primeiro livro que eu reuni textos que eu escrevi na época de estudante, discursos, ensaios, crônicas. Era realmente uma coletânea, uma miscelânea de gêneros. Então foi o primeiro livro. Eu tive um convite para ingresso na Academia Cearense de Letras em tempos muito recuados. No início dos anos 90, o meu padrinho, Arthur Eduardo Benevides, disse que queria me colocar na academia. E ele era uma pessoa que tinha muito prestígio, porque era o presidente da academia. E praticamente, quando ele definiu o nome, a pessoa estava eleita. E ele me convidou para entrar. Não era talvez só uma questão de ser afilhado dele, é porque ele esteve presente em 2 momentos que eu ganhei o Prêmio Estado do Ceará. Eu ganhei um foi com câncer em Fortaleza, e o outro foi Situação de Saúde em Fortaleza. Então, esses 2 livros me deram os prêmios. No primeiro prêmio, ele era da Secretaria de Cultura, e foi ele que fez a entrega do prêmio. E foi um reencontro com ele, né? E o segundo prêmio coincidiu que ele estava também sendo premiado entre os agraciados. E aí, depois desses 2 prêmios, que ficou na mente, talvez a ideia de que eu poderia, na parte dele, ingressar. E eu disse que não tinha preparo
literário para ingressar, e ele insistiu que a academia não é só literatura, tem outras letras, tem letras jurídicas, letras médicas, e eu achei que não estava à altura para o ingresso. E aí, em 2002, eu lanço esse livro, né? Em 2003, eu começo a vislumbrar a possibilidade de concorrer à Academia Cearense de Letras, o que veio acontecer em 2006, a minha primeira investida para ingresso na CL. Eu já tenho há mais de 10 anos um blog com uma base de 600 postagens ano. Todo dia tem uma postagem, isso é ininterrupto, onde eu coloco as coisas que eu escrevo, depois que eu publico, eu coloco no blog, o que facilita para quem quiser ver algum trabalho meu, diz, não, está no blog, né? ele consegue acessar pelo blog e cai no mundo. Então eu diversifiquei e fui incrementando a produção literária. Diversifiquei de que maneira? Passei a escrever contos, crônicas, sempre foi meu forte, eu produzi muitas crônicas. Eu tenho mais de 700 crônicas publicadas. No Jornal Povo, há um ano e pouco, eu completei 200 crônicas publicadas nesse veículo. E aí fui investindo em contos, em discursos. São 176 discursos escritos, pronunciados e estão escritos. Boa parte está publicada, reunida em obras. E entrei para o âmbito das memórias e das biografias, dezenas de biografias foram convertidas em livros. E também no campo técnico, uma coisa que chama atenção é a minha participação em bancas examinadoras, em concursos e produção de livros de autoavaliação e revisão. Eu tenho mais de uma dúzia de livros de caráter didático, que são livros que me ajudam dá uma certa visibilidade pública como profissional da saúde e que me dão alguma receita, né? Esses livros, eles compensam a parte literária pelas quais eu nada ganho, até porque eu tenho, quando meus lançamentos de livros, eles são feitos com destinação da renda ou para instituições filantrópicas, ou instituições católicas, e realmente eu não me considero um escritor profissional, então faço os lançamentos para dar uma divulgação, e a receita deles é canalizada para a Casa Vida, do Instituto do Câncer, para a igreja lá do Jacarecanga, lá da Impulsão, que é um desafio grande para o Padre Bezerra, lá para Nossa Senhora das Dores, para a creche da escola. Então eu sempre procuro uma instituição que eu destino a receita a partir do lançamento para essas entidades. E tem trabalhos técnicos que me dão receita, publicado por editoras da Bahia e do Rio de Janeiro. Então esses eu tenho direitos autorais, e com os direitos autorais eu banco a literária, né? Então para cobrir a literária, que eu não almejo viver da literatura. Eu tenho uma profissão de muitos anos, então a literatura, eu fiz até uma comparação recente na minha posse, usando um grande autor russo de teatro, Chekhov, né? Ele compara, ele diz que tem a esposa e tem uma amante. A medicina é a esposa e a literatura, a escrita é a amante dele. Então,
é uma saudável infidelidade, uma pseudo-infidelidade que as duas partes saem ganhando. Assim tem sido para mim. A literatura é como um amante que me dá o prazer de escrever, e a profissão como médico e economista garante a minha manutenção e o provimento dos recursos, até para ter o deleite de usar meu tempo com literatura. Eu fui eleito em 10 de junho de 2022 e a posse foi no mês seguinte, dia 28 de julho de 2022. Eu ingressei na cadeira 25, sucedendo ao grande intelectual e médico Pedro Henrique Saraiva Leão, poeta de escola e médico de nomeada, muito reconhecido. Eu tinha uma larga convivência com ele, de muitos anos, e ele tinha muito interesse que eu ingressasse na Academia Cearense de Letras. Mais de uma vez ele se pronunciava que queria me ver na academia. Eu só não esperava que fosse ocupar a cadeira que antes pertencera a ele. Jamais imaginava. E foi uma morte inesperada para todos nós. Foi um momento grandioso para mim, isso porque é uma coisa esperada, né? Porque a minha primeira tentativa foi em 2006, de concorrer, a segunda 2012, e 10 anos depois da última, foi viabilizada a minha eleição. Eu fui recebido pelo acadêmico Flávio Leitão, meu colega, também as coincidências, ele é da Academia Cearense de Medicina e é da Sobrames, e também da Academia Cearense de Médicos Escritores, que eu sou integrante. Eu acho que realmente coroa a minha vida literária. Antes disso, eu entrei no Instituto do Ceará, Instituto Histórico, Geográfico e Antropológico. Já estou com quase 10 anos de instituto, já é um bom tempo. E lá eu também tenho produzido a revista do Instituto, ainda trazendo a lume um pouco da história, né? Meu pai era professor de história e nós tínhamos na nossa família um apreço muito grande pela história. Meu patrono é Manuel de Oliveira Paiva, um grande escritor, morreu muito novo, aos 31 anos de idade. Ele deixou 2 romances, um é A Afilhada, e o outro, que é a obra que o tornou muito conhecido, é Dona Guidinha do Poço, que foi publicado postumamente, mais de 30 anos depois da obra escrita. E ele tem uma produção grande, espaço em literatura, em crônicas, poesias, mas como morreu muito novo, aos 31 anos de idade, ele ficou muito esquecido. Mas o resgate da produção dele tem dado visibilidade à qualidade dele como escritor e precursor do movimento regionalista, né? Então é uma cadeira que me dá muita responsabilidade, tanto pelo patrono como pelo antecessor. Então a responsabilidade é grande. Até meu neto, eu tenho 2 netos que vieram para o lançamento, né? Vieram, são americanos, né? E meu neto, curiosamente, disse que o vovô precisa ter alguma coisa a mais, porque ele já realizou o sonho dele. Então, ele precisa escrever um livro de 1000 páginas para poder ter, tipo assim, ter meta. Um menino de 9 anos fazendo essa referência, né? A minha família sabia da minha pretensão de ingresso na academia e recebeu muito bem, né? Foi realmente muito festejado, até porque uma coisa estranha, eu fui pesquisar, eu sou o primeiro
que porta o subnome Bugel a ingressar na CL, em uma família que tem 400 anos de história no Brasil. Aí, na minha curiosidade, eu identifiquei que eu sou o 21º médico que entra na academia, hoje são 4 médicos, e sou o 2º economista a ingressar na CL. Não dá para comparar com os formados em Direito, que são maioria, seguido pelos formados em Letras. É um reconhecimento de toda a minha produção, como que tem um aval de que essa suposta imortalidade, que são os imortais que morrem, né? Mas a imortalidade está na possibilidade de que a cadeira persiste, outros vão dar sequência, eu serei sucedido, faz parte, a roda da fortuna, né? Em que se alterna o momento bom e da alegria com o momento da tristeza e da partida. Então, para mim, é sobretudo o fato de ter um reconhecimento dos meus intelectuais, porque realmente chancela ao ocupante o mérito que o consagra como intelectual. Então, para mim, isso é algo que eu considero relevante. Eu almejava isso há muitos anos e acho que cheguei realmente a uma situação de júbilo para mim. Não quer dizer que agora não, eu cheguei aos, como diz Antônio Salles, aos píncaros da glória, né? Não é bem isso. Eu acho que a gente tem que pensar no que está na Bíblia, vaidade das vaidades, tudo é vaidade. Não adianta amealhar muita sabedoria, muita ciência, se eu não tenho, não cumpro as verdades teologais, né? A fé, a esperança, a caridade, né? Eu não serei nada, né? Então, isso tem que garantir a modéstia, a garantia que tudo passa, né? Mas que a gente seja lembrado, né? Eu vou recorrer a uma frase que é muito dita na medicina, de Abel Salazar, um médico português, que diz: o médico que só sabe medicina, nem medicina sabe. Então, por extensão, isso vai valer para qualquer profissão técnica. Aquele que é engenheiro, que vai ser engenheiro, que acha que sabe engenharia, nem engenharia sabe. Ele precisa conhecer a literatura, ele precisa conhecer a área de humanidades, as pessoas com a literatura, é outra forma de viver, não se pode ficar na aridez do conhecimento técnico. Então, você, como jovem, não pense que está desperdiçando seu tempo se dedicando à literatura. Não. Mantenha a cabeça sempre ativa, pense, leia o que os outros escrevem, raciocine, reflitam, e depois passe também ao exercício da escrita. Isso os ajuda no futuro. O mundo vai cobrar isso de vocês. Quem faz recrutamento de profissionais, esse tipo de habilidade pode ser um diferencial para você conseguir também seu bom emprego.